Seguinte, galera, a gente tá aqui na Chase hoje, ó. Então tem aqui as roupas dele aqui. Essa marca de roupa super legal, inclusive eu uso, sou cliente. Isso aqui é comprado de fato. Espero que vocês depois olhem a página dele, beleza? Seguinte, eu tô com os meus pezinhos aqui. Não é necessário, tá? Somente se vocês quiserem utilizar os pesos, podemos treinar apenas com o peso do corpo. Mas, se você quiser fazer um treino de mais intensidade, recomendo pegar. Vale a pena. Vamos dar só mais um tempinho para a galera acabar de entrar aí e a gente começa esse treino, beleza? A gente já vai aquecer já já. Deixa eu ver quantas pessoas tem. Vamos embora. A música tá boa, o volume da música tá bom? Tá difícil de me escutar com o barulho, com o volume da música? Responde aí nos comentários, por favor, para eu saber como é que tá, beleza? Vai me falando aí. Me falem como é que tá a altura da música, tá? Tá ótimo, então vambora. E aí, Silmara, tudo bem? Vambora, vambora, turma! Vamos lá então, vamos começar a aquecer, tá? Seguinte, vamos fazer um treininho aí de flexibilidade e mobilidade para começar a aquecer o corpo. Seguinte, primeiro exercício, aqui ó, pés paralelos na largura dos ombros. Vamos descer aqui, ó, tentando manter a coluna o mais reta possível. Joga para frente, abaixa o quadril, olha para o céu, volta caminhando com a mão para trás. Levanta, de novo. Desce, caminha com a mão, abaixa o quadril, olha para o céu e volta. Mais duas vezes, vamos lá. Caminha, abaixa o quadril e volta. Se o som estiver muito alto, qualquer coisa, vocês me avisem que a gente abaixa um pouquinho, tá? Beleza? Ok, acabou esse? Agora abre a perna, deixa os pés chapados no chão e aí vamos jogar aqui, ó, o corpo para um lado. Segura! 5, 4, 3, 2, 1, trocou. 5, 4, 3, 2, 1, troca de novo. 5, 4, 3, 2, 1, mais uma. 5, 4, 3, 2, 1, beleza. Agora aqui, ó, vamos colocar as duas mãos no chão, tá bom? Com as mãos no chão, eu vou trazer uma perna do lado do meu mão. E aí eu vou segurar nessa posição. 3 segundos, beleza? Então vamos lá. Puxou a perna. 1, 2, 3, troca, volta. 1, 2, 3, troca. 1, 2, 3, mais uma do outro lado. 1, 2, 3, beleza. Agora aqui, ó, vamos pegar as duas mãos e segurar aqui em cima do meu pé. Vou agachar, seguro lá embaixo. 5, 4, 3, 2, 1, levanto e seguro mais 5, 4, 3, 2, 1, agacha de novo. 5, 4, 3, 2, 1, lá em cima. 5, 4, 3, 2, 1, beleza? Agora aqui, ó, gira a perna para um lado, gira a perna para o outro. Vamos embora. 1, 2, 3, 4 mais 2, 5 mais 1, 6, beleza? Gira o braço para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E por último, gira para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Pessoal, vamos começar aquecendo essas pernas? Seguinte, vamos fazer dois exercícios para aquecer perna, ok? Vai ser aqui, ó. Agachamento sem peso nenhum por enquanto. Pés paralelos
com os pés virados levemente para fora. Vai agachar aqui, ó, o mais baixo que você puder, sem ficar em pé totalmente. Então, abaixa, levanta, mas não estica o joelho para trás. Vamos lá? 20 repetições, vem. 1, 2, velocidade rápida. 3, 4, 5. Estamos aquecendo só, hein? 6, isso aqui não é o treino. 7, 8, vamos embora. 9, 10, eu quero mais 10, vamos aquecer. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, mais 3, 18, 19, 20. Segundo exercício, ó, posição de afundo. Uma perna atrás, outra na frente. Pé de trás na ponta do pé. Vai descer e vai fazer pequenininho lá embaixo. 10 repetições, prepara. 3, 2, 1. Lá embaixo foi 1, 2. Agora devagar. 3, 4, bem pequeno. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca a perna para trás. Segura, mais 10. 1, 2, 3. Não levanta, deixa arder. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansa, respira. Agora a gente vai descansar um minutinho. Vamos repetir essa sequência e aí, então a gente começa o treino, beleza? Ô Henrique, tem alguém falando alguma coisa? A live vai ficar salva no meu Instagram e no YouTube da Chase, né Henrique? É isso. No meu Instagram eu vou deixar salvo por 24 horas. No YouTube da Chase vai ficar, fica sempre salvo, né? Então quem não conseguir ver dentro das próximas 24 horas no meu Instagram, entra no canal da Chase no YouTube que vai estar lá. Vamos lá, segunda série. Mais 20 agachamentos. Daqui para baixo, não estica o joelho. Foi. 1, vamos embora. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais rápido. 9, vamos embora. 10, vamos aquecer. 11, 12, 13, 14, vamos embora. 15, 16, tá dando para aquecer aí? 17, deixa esquentar. 18, 19, 20, posição de afundo. 3, 2, 1, pequenininho lá embaixo. 1, 2, 3, tronco ereto. 4, 5, 6, olha para frente. 7, 8, 9, 10, troca. Tá dando pra aquecer, hein? Foi. 1, 2, vambora. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maravilha, maravilha! E aí, como é que vocês estão? Deu pra esquentar essa perna? Espero que sim, hein? Prepara aí, vamos começar o treino de fato agora. Quem quiser peso, agora é a hora. Se você esqueceu da água, pega lá rapidinho. Que a gente já vai começar. Deu pra aquecer, hein? Deixa eu ver aí como é que vocês estão. Boa, vambora. Seguinte, galera. Primeiro exercício que nós vamos fazer com peso aqui, tá? Quem quiser. Quem não quiser, não precisa, vai sem peso. É o afundo búlgaro, tá bom? Então vocês vão precisar de uma cadeira, de um sofá, qualquer coisa que dê para apoiar a perna. Então, ó, uma perna fica atrás com o peito do pé apoiado em cima, tá bom? E aí a gente vai, ó, descer e subir na maior amplitude que você conseguir, tá? Reconheça o limite aí do seu corpo. Quem consegue vai lá embaixo, quem não consegue desce menos, beleza? Vamos fazer 12 repetições de cada lado. Vamos embora então? Pega o peso, prepara. 5, 4, 3, 2, 1, foi. 1, vem comigo devagar. 2, 3, respira. 4, não trava a respiração. 5, foco no calcanhar. 6,
7. Vambora. 8. 9. 10. Eu quero mais 2. 11. Mais 1. 12. Troca. Vamos com a outra perna. Prepara. 3, 2, 1. Foi. Opa. Quase que eu caí aqui. Segura aí, fica tranquilo. 1. Vambora. 2. Quem já tinha feito, faz uma a mais. 3. Vambora. 4. 5. 6. 7. 8. Segura. 9. 10. 11. 12. Maravilha, maravilha. Descansa. Quem tá com peso aí? Quero ver, hein? Quem tava treinando comigo aí durante toda a quarentena tem que usar peso. Quem tá aí vindo hoje pela primeira vez ou ficou sem muito tempo sem treinar, faz sem peso. Vamos com calma que tem muito treino ainda. Deu pra aquecer. Vamos lá, vamos começar a segunda série já? Eu quero descansar mais um pouquinho. Segura, você sabe que eu fico agitado, né? Por mim a gente vai sem descanso. Vambora! Prepara para a segunda série! Preparou? 4, 3, 2, 1, desceu! 1, vambora! 2, lembra que a força está na perna da frente! 3, 4, vambora! 5, 6, 7, vambora, 8, 9, 10, mais 2, 11, 12, beleza, troca a perna, a fundo búlgaro é sempre difícil, vamos lá, 3, 2, 1, foi, 1, bora, 2, 3, coração acelerou aí, 4, é isso mesmo, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 2, 11, 12, beleza, queimou, hein, queimou, tem alguém sem treinar aí há muito tempo? Tá vindo hoje, depois de muito tempo parado? Acho que amanhã vai lembrar de mim, hein? É isso que eu quero. Um treinaço para vocês começarem muito bem a semana. Segura aí que eu preciso respirar também. Vambora. Daqui a pouco o Henrique vai entrar aqui fazendo meu lugar, beleza? Bora, doutor! Turma, segura aí, descansa, respira. Deixa essa perna ficar boa. Pra gente fazer a terceira série, tá? Toma uma água. Alguém tá falando alguma coisa ou não? Tá tranquilo? Tá muito saudável seu treino de pernas. Boa! Posso que foi o Tomás? É, sabia! Turma, vambora! Terceira série! Prepara! 5, 4, 3, 2, 1! Foi. 1. Vamos. 2. É a última série de afundo búlgaro. 3. Vamos. 4. 5. 6. Joga. 7. Vamos. 8. 9. 10. Mais 2. 11. Deixa ver. 12. Beleza. Posiciona. 4, 3, 2, 1. Foi. 1. Vamos. 2. 3. 4. Joga. 5. 6. Mantém a respiração. 7. 8. 9. 10. Mais 2. 11. 2. Maravilha! Descansa! Como é que foi?
Primeiro exercício não tem muita graça não, né? Parece que vai ser fácil até o final. Então relaxa que daqui a pouco fica mais difícil. Como é que tá a frequência cardíaca aí? Tá alta. Todo mundo tá com peso? Ou tem alguém fazendo sem peso? Segura. Seguinte, galera. Agora a gente vai pro agachamento, tá? Então a gente vai fazer o agachamento. Quem tiver peso, vai segurar o peso aqui, ó. Duas opções. Ou segura na altura do ombro, assim. Ou apoia no ombro. Ou, se quiser pegar um peso mais leve, segura somente um peso aqui, ok? Quem tiver sem peso, faz sem peso. O que vocês vão fazer pra mim? Vão aqui, ó. Agachar. Segura. Um, dois, três, sobe. Não estica o joelho todo e já desce de novo. Um, dois, três, sobe. Não esticou, já desce. Um, dois, três. Beleza? Deu para entender? Se tiver alguma dúvida, manda aí. O Henrique me fala e a gente já começa isso logo. Beleza? 10 segundos vocês falarem alguma coisa. Isso aí é mentira. Quem chegou a 273 pode ir pro hospital que tá morrendo. Vambora! Prepara! Posiciona! Quem tem peso, segura! Quem tá sem peso, vamos junto! Só 15 repetições, tá bom? 3, 2, 1! Desceu! 1, 2, 3, 1! Vamos! 1, 2, 3, 2! Vambora! 1, 2, 3, 3, segura, 1, 2, 3, 4, vamos junto, 1, 2, 3, 5, tá fácil, né? 1, 2, 3, 6, vambora, 1, 2, 3, 7, segura, 1, 2, 3, 8, tô começando a transpirar, 1, 2, 3, 9, joga. 1, 2, 3, desce só mais 5. 1, 2, 3, 11. Não estica o joelho. 1, 2, 3, ó, sobe e já desce. 1, 2, 3, 13. 1, 2, 3, 14, mais 1. 1, 2, 3, 15. Opa! A perna começou a querer tremer, hein? Assim fica bom. Segura. Daqui a pouco a gente entra nos afundos, hein? Afundo três tempos para começar a semaninha com tudo. Alguma dúvida? Se tiver, manda aí. Todo mundo com peso? Beleza. Parabéns, hein? Todo mundo com peso. Todo mundo querendo treinar pesado, é isso aí, turma. Vambora. Se você for fazer amanhã, tá vendo que tá todo mundo fazendo com peso, né? Então dá um jeito de pegar aí. Pega um saco de arroz, se vira. Só não fica parado. Vambora. Posiciona. 4, 3, 2, 1. Foi. 1, 2, 3, 1. Vambora, só 15. 1, 2, 3, 2. Joga. 1, 2, 3, 3, vamos, 1, 2, 3, 4, respira, 1, 2, 3, 5, ó, 1, 2, 3, 6, garante a coluna retinha, olha o movimento, 1, 2, 3, 7, tá vendo, alinhadinho, vambora, 1, 2, 3, 8, acelera, 1, 2, 3, 9, até a música animou e foi mais alta. 1, 2, 3, 10, vamos! 1, 2, 3, 11, eu quero mais 4. 1, 2, 3, 12, tá quase! 1, 2, 3, 13, vamos! 1, 2, 3, 14, mais 1. 1, 2, 3, 15. Ai! Queimou, hein? Como é que tá aí?
Que hora que acaba? Bom, o Henrique pediu 2 horas de live, tá? Então é por conta dele. Qualquer coisa, vocês mandam mensagem lá pra Chase e fala assim, ó, eu quero é 3, não quero 2 não. Beleza? Você tá com o Instagram aberto aí? Tá? Boa. Segura, turma. Tem mais uma série, hein? Gente, mal chegou, vocês já estão querendo ir embora? É isso. Segura, segura, segura. Já tô pingando aqui. Vamos lá, vamos pra terceira. Prepara aí. Posiciona. Joga o peso pra cima. Última série desse. 5, 4, 3, 2, 1. Foi. 1, 2, 3, 1. Vamos. 1, 2, 3, 2. Acelera. 1, 2, 3, 3. Vamos. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5. 1/3 já foi. 1, 2, 3, 6. Vamos. 1, 2, 3, 7. Acelera. 1, 2, 3, 8. Joga. 1, 2, 3, 9. Vamos. 1, 2, 3, 10. Eu quero só mais 5. 1, 2, 3, 11. 1, 2, 3, 12. Vamos embora. 1, 2, 3, 13. Mais 2. 1, 2, 3, 14. Tá queimando. 1, 2, 3, 15. Respira. Pode gritar aqui o que eu tô fazendo? Não sei, né, galera? Tô falando altão. Depois não pode. Como é que dá as pernas aí? Tá dando pra aquecer? Tá legal? Me fala como é que tá. Beleza? Tô com 2 celulares aqui, um no Instagram e outro no YouTube. Tô meio perdido sem saber pra onde eu olho. Vambora! Alguém falou alguma coisa aí? Todo mundo vivo? Todo mundo bem? Seguinte, galera. Agora a gente vai fazer o afundo, tá? Vou tirar o pezinho aqui. Porque ficar demonstrando com peso depois fazer, mata. Então, lembra que a gente fez o aquecimento? A gente fez curtinho aqui, né? Agora não. Agora a gente vai começar alto. Vamos descer, fazer, ó. 1, 2, 3. Sobe tudo. Uma repetição. 1, 2, 3. 2 repetições. E assim, até completarem 8 repetições. Deu para entender? A gente faz com uma perna e imediatamente após, troca, faz com a outra. Ok? Pode fazer com 2 pesos aqui do lado, no ombro, com 1 peso só aqui na frente ou sem peso. Beleza? Todo mundo que fizer com peso ou sem peso vai sentir queimado do mesmo jeito. Joga o joinha para cima. Galera, entendeu aí? Joga o joinha pra cima e vambora. Hoje eu não vou parar mais não. Solta uma água. Alguém mandou joinha aí? Só foguinho? Então vambora. Se é foguinho é porque não quer ficar descansando. Vamos lá. Posiciona. Posição de afundo. 3, 2, 1. Desci. 1, 2, 3, 1. Vamos. 1, 2, 3, 2. Bora. 1, 2, 3, 3. Joga. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 6. Mais 2. 1, 2, 3, 7. Mais 1, 1. 2, 3, 8. Troca a perna. Vambora. Frequência cardíaca foi a 200. Foi. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. Joga. 1, 2, 3, 3. Olha pra frente. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3,
6, 1, 2, 3, 7, mais um. 1, 2, 3, 8. Vou sentar. Muito tempo que eu não faço esse, hein? Senti também. Nu. O Henrique tá gostando, ele tá rindo de mim. Vou botar ele aqui daqui a pouco. Nu. Como é que vocês estão aí? Beleza? Aproveita aqui, ó. Vamos falar de roupa pra gente descansar um pouquinho. Olha que maravilha. Não, sem brincadeira, galera. Sério mesmo. Depois vocês entram no perfil da Chase. Dá uma olhada. As roupas são muito legais, confortáveis e principalmente durabilidade. Eu tenho uma calça que eu já estou usando, ó, semanalmente para correr e nunca deu problema. Então vale a pena vocês olharem, tá? Agora que eu descansei mais do que eu devia, vamos embora, vamos para a segunda série. Posiciona. Sempre, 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 sempre peso no calcanhar da perna da frente, tá? Perna de trás você fica só na ponta do pé, mas o peso todo está no calcanhar da perna da frente. Foi! 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. Vambora! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, 7. 1, 2, 3, 8. Troca o lado. Posiciona. Vambora. 1, 2, 3, 1. Vamos. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, 7. 1, 2, 3. 8! Maravilha! Cadê a cadeira, gente? O principal motivo da cadeira é sentar para descansar. Tá pegando aqui, hein? Cadê meu amigo Diogo? Falou que ia fazer a live com a gente hoje. Ele mandou uma mensagem semana passada e falou assim: Thomas, tô com dificuldade para fazer treino em casa focado em hipertrofia de membro inferior. Falei: vem pra live hoje pra você ver o que eu gosto de fazer. Então, às vezes, você não tem muito peso em casa, academia fechada. Esses exercícios de insistência com isometria junto auxilia no tempo que você fica sob tensão, aumentando sua possibilidade de hipertrofia, tá? Por isso que eu gosto muito de usar esse tipo de treino quando é para a pessoa que está em casa. Vambora, acabei de conversar. Será que vão 8 agora? Vamos tentar, né? Tudo certo aí? Diogo tá aí? Boa! Até o fim, Diogão! Tem que ir fazendo, vale só ficar olhando e comentando, não. Vambora! 3, 2, 1. Foi! 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. Vambora! 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, 7. 1, 2, 3, 8. Troca! Vamos à outra perna. Posiciona. 1, 2, 3, desceu. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. Vamos embora. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. Vem comigo. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, 7, mais 1. 1, 2, 3, ai! Senta! Só não desmaia, hein? Quanto tempo tem de live aí, Henrique?
só! Acabamos de começar então? Brasília, boa! Teve gente de Portugal, da Inglaterra, todo mundo respondendo que vinha, quero ver mesmo, hein? Segura! 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Vamos junto. Sem desanimar. Você que fez o treino, gostou? Clica no aviãozinho, manda para alguém fazer depois. Beleza? Bora! Vamos começar a semana com tudo. Vamos lá? Posiciona para a terceira série. Lembrando que o treino vai ficar salvo no canal do YouTube da Chase, ok? Se quiser fazer depois, pode entrar lá. Vamos embora, posiciona. 3, 2, 1. Foi! 1, joga. 2, vamos embora. 3, 4, 5, 6, respira. 7, 8, 9, 10, mais 6, 11, 12, 13, 14, 15, mais 1, 16, beleza, desce, 4, 3, 2, 1, segura, deixa até, deixa quebrar. Salta. 1, 2, 1,
mais uma. Um, dois, três, quatro, vambora. Um, dois, maravilha. Descansa, respira. Mais uma série só para terminar. Como é que tá? Fala comigo. Tá moleza? Achou fácil? Me manda um feedback, hein? Quero ver quem fez. Falar o que achou. Beleza? Vamos para a última série. Que é isso? O coração não para, não. Vambora. Acelera isso aí. Última série. Música lá em cima. Vambora. Foi. Um, dois, três, quatro. Salta. Um, dois. Vambora. Um, dois, três, quatro. Vamos. Um, dois. Joga. Um, dois, três, quatro. Salta. Um, dois. Mais duas. Um, dois, três, quatro. Saltou. Um, dois. A última. Um, dois, três, quatro. Saltou. Um, dois. Maravilha, galera. Deu alguma coisa aí? Beleza. Conseguiram acompanhar? Parou a bateria 20%. Vocês finalizaram as 5 séries? Se quiser, a gente faz mais uma, hein? Fala aí, deu pra acompanhar? Finalizou ou não? Só tá querendo mais uma. Mais uma? Então vamos mais uma? Bora mais uma série então? Bateria, quer que vocês façam mais uma? A gente vai embora. E o resto aí? Todo mundo tocou mais uma ou falaram mais nada? Então vambora, vambora. Posiciona. Mais uma série. Vamos. 3, 2, 1. Foi. 1, 2, 3, 4. Salta. 1, 2. Vambora. 1, 2, 3, 4. Salta. 1, 2. Vambora. 1, 2, 3, 4. Salta. 1, 2, vem, mais 2, 1, 2, 3, 4, saltou, 1, 2, é o último, 1, 2, 3, 4, os últimos 2, 1, 2, maravilha, galera, seguinte, obrigado aí para quem veio, participou e interagiu com a gente mais esse treino, beleza? Agradecimento muito especial a Chase, principalmente o Henrique, que foi a pessoa que eu mandei mensagem, falei, pô, bora fazer a parceria para a live de hoje, ele falou, vambora, então vamos fazer lá. Então, Chase, muito obrigado, Henrique, valeu demais. E é isso, galera, obrigado pela presença de quem veio, espero que vocês tenham gostado. Posta uma selfie depois do treino e manda um feedback, beleza? Valeu, bom treino para vocês, lembrando que vai ficar salvo no YouTube da Chase, no canal do YouTube da Chase, e aqui no meu Instagram, só por 24 horas. Valeu? Beijo, boa semana. Valeu?